Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje eu vim trazer pra vocês mais novo lançamento da Natura, que é, gente, o um perfume que eu estava assim muito, muito curiosa. Quando eu fiquei sabendo que ia ser lançado esse perfume, eu fiquei assim numa expectativa enorme. Não via a hora logo de ser lançado, ficava acompanhando direto o site da Natura pra poder ver quando que a Natura iria lançar. Que é, gente, o Luna Ilumina, esse perfume lindo, né? A coisa mais linda desse frasco, gente. Todos os perfumes da linha Luna, eles têm esse degradê, né? Muito bonito. Geralmente uma cor um pouco mais escura, embaixo ficando um pouco mais claro. E eu acho a coisa mais linda, né, gente? Esse aqui tem 50 ml, tá? Ele é classificado como Eau de Parfum. Tem também, gente, a versão, né, de perfumes da linha Luna, que tem 75 ml, que são colônias e que são também degradê igualzinho esses aqui, só que são maiores, né? E, gente, que delícia de perfume, tá? É um perfume assim que quando chegou, gente, eu não resisti, tá? Eu já logo borrifei ele e eu fiquei assim, parada ali, sentindo aquele cheiro, gente. Que delícia, tá? Que delícia de perfume mesmo. Essa aqui é a caixinha, tá? A caixinha dele. Também tem esse degradê, assim como no perfume, né? Aqui fala, gente, que ele é um chifre especiado intenso. Eu fiquei sabendo dessa fragrância, gente, ainda estava no ciclo 10, se eu não me engano, 11. Eu vi alguns boatos, né, que iria ser lançado o novo Luna. E eu sou apaixonada nessa marca, né, nessa linha, né, da Natura. E eu tenho todos aqui, tá, gente? Eu tenho todos os perfumes da linha Luna. E eu fiquei assim, apaixonada. Eu só não tenho, gente, aquele que foi lançado pra fora do país, né? Eu não lembro o nome dele agora, mas eu não tenho esse. Mas assim, todos que foram lançados aqui, né, eu tenho. E daí, gente, eu fiquei assim, falei, não, preciso, porque eu sou apaixonada nessa linha, certeza que vai ser um perfume assim que vai me agradar bastante. Então eu comprei no site, né? Comprei no site da Natura mesmo, paguei 111, se eu não me engano. Eu comprei algumas coisinhas junto, então não lembro o preço certinho, mas se eu não me engano foi 111, tá? Aqui fala, gente, na caixinha, que Luna acredita que cada mulher deve ser respeitada e valorizada por ser quem é. Um convite para as mulheres se libertarem e viverem sem vergonha. De ser elas mesmas. Natura, Luna, viva sem vergonha, tá? Aqui também fala assim, que a fragrância é um chifre especiado que combina a luminosidade das especiarias, como a pimenta rosa e a flor de açafrão, tá? A elegância da íris, a união do patchouli com o novo breu. Novo breu. Ingrediente da biodiversidade brasileira, extraído por uma comunidade fundada por mulheres, traz uma personalidade marcante e sofisticada. A fragrância Luna ilumina, realça o brilho próprio de cada mulher. Um brilho que ilumina o mundo inteiro, tá, gente? Então, assim, a Natura sempre traz, né, algum ingrediente da biodiversidade brasileira. Nesse perfume que ele veio trazendo o novo breu, né? Então, sempre tem, né, gente? Natura gosta muito de trazer ingredientes, né, da nossa, do nosso, na nossa biodiversidade brasileira mesmo. Tá? E, gente, voltando a falar da fragrância, né? Lá na caixinha fala que ele tem, né, a pimenta rosa, que ele tem a flor de açafrão, tem a íris e o patchouli e o novo brilho, né? Eu não consegui achar a lista, né, do site da fragrância, que eu procurei lá, mas não tinha disponível ainda, tá bom, gente? Mas eu vou falar pra vocês o que eu sinto referente ali na caixinha, o que eu sinto, assim, ao meu olfato mesmo, tá bom? Gente, inclusive, eu estou usando ele hoje, tá? Ele é um perfume que ele fixa muito bem. Ele é um perfume que ele projeta também muito bem, tá, gente? Ele projetou ali por volta de uma hora, mais ou menos, tá? Uma hora e 10. E fixou, gente, entre 6 a 7 horas na minha pele, tá bom? Teve uma fixação muito boa. Na roupa, gente, ele consegue fixar um pouco mais. No cabelo também, tá bom, gente? No cabelo, tem que lavar pra sair o cheiro, tá, gente? Senão não sai. Se você passar ele ali, tomar um banho, sem lavar o cabelo e deitar pra dormir, o seu travesseiro vai ficar cheirando ele, tá, gente? Porque ele gruda mesmo. Na roupa, a mesma coisa, tá? Se você colocar, de repente, um agasalho e guardar ali no cantinho, ele vai ficar o cheiro, tá? Ele não sai, só sai lavando. Na pele, gente, assim, eu achei que ele iria fixar um pouco mais, tá? Porque, por ele ser classificado como Eau de Parfum, já imaginei que ele ia fixar ali pra mais de 10 horas. Na minha pele, ele fixou entre 6 e 7 horas, tá? Mas eu achei uma fixação legal, não achei uma fixação ruim, não. É uma fragrância, gente, que você consegue utilizar ele desde o trabalho, tá? A uma festa. É uma fragrância super versátil. Não é assim. Ela é intensa, sim, assim como fala na caixinha. Mas é bem versátil mesmo. Se você, tipo assim, só tem um perfume, você consegue utilizar ele em qualquer ocasião, tá?
Não é um perfume assim classificado ali só pra noite. Embora nenhum dos perfumes seja classificado pra, um pra noite e outro só pro dia, né? Mas tem gente que gosta de utilizar algumas fragrâncias só à noite e algumas só durante o dia. Eu mesmo faço isso, né? Eu tenho algumas fragrâncias ali que são mais fraquinhas, são mais levinhas. Então eu deixo pra utilizar no trabalho, no dia a dia, né? Algumas fragrâncias mais intensas eu gosto de utilizar à noite, em festas, né? Já esse aqui, gente, ele consegue. É um perfume que você consegue utilizar ele tanto durante o dia quanto à noite, em festa, no seu dia a dia. Um perfume bem versátil mesmo, tá bom, gente? Ele me lembrou um pouco, gente, o Luna Confiante junto com o Luna Absoluto, tá, gente? Não é que ele tenha o mesmo cheiro, mas sabe quando você passa? Foi a primeira borrifada que eu dei no meu braço quando ele chegou, eu vi esse perfume, ele lembra algum, né? E eu fiquei ali, ó, pensando. Depois, olhando ali nos meus perfumes, gente, eu peguei pra sentir o cheirinho, né? Falei, eu já imaginava, assim, depois de um tempinho que ele secou na pele, eu fiquei imaginando alguns perfumes que ele parecia, né? E, gente, ele é como se fosse uma mistura ali dos dois, sabe? Não que seja idêntico, não que tipo assim, ah, eu tenho os dois, eu não vou ter isso aqui porque eles são idênticos. Não é isso, sabe? Eles vão na mesma vibe. Dá uma mistura dos dois ali, sabe? São perfumes que eu amo. Então, assim, com certeza, claro que eu iria gostar desse aqui também, né? Gente, eu sinto muito, muito, muito mesmo, tá? Essa pimenta rosa é um cheirinho assim que eu sinto bastante. Não é aquela pimenta rosa, gente, que arde o nariz, que coça, não, tá? É um cheirinho assim especiado, que talvez venha mesmo dessa pimenta rosa. A flor de açafrão eu não conheço, né? Só que eu sinto um toquinho ali especiado. Eu acredito que seja dessa flor de açafrão, tá, gente? Ele tem assim uma floralidade maravilhosa, maravilhosa mesmo. A gente sente muitas flores aqui, tá, gente? Não sei dizer pra vocês qual é a flor exatamente que eu sinto, mas eu sinto muitas flores, tá? Eu me arriscaria até dizer uma tuberosa, né? Aqui não fala nada, mas eu gosto muito dessa nota de tuberosa. E aqui eu sinto algo parecido ali, sabe? Com alguns perfumes que eu tenho aqui em casa que tem nota de tuberosa. Então, eu me arriscaria a falar que teria uma nota de tuberosa aqui. Mas eu sinto um floral, assim, bem intenso, tá, gente? É um floralzão com adocicado de fundo, tá? Ele tem um adocicado bem gostoso, mas não é um adocicado melado, não é um adocicado gourmand. É um adocicado, gente, mulherão, tá? Aquele adocicado, assim, elegante, tá? É aquele perfume, gente, que você já imagina, assim, por mais que seja um perfume versátil, que dá pra usar dia a dia, mas imagina, assim, uma mulher usando, assim, esse perfume super chique, elegante, bem arrumada, sabe? Cabelo arrumado, bem elegante mesmo, tá, gente? Então, por isso que eu falo que é um perfume que dá pra usar em qualquer ocasião, porque você consegue trabalhar super mega elegante e consegue numa festa também muito elegante, muito chique, tá, gente? É um perfume que eu super, super aprovei, gostei muito. Gente, deixa muito rastro, tá? Deixa muito rastro. Todas as vezes que eu utilizei ele chegou pra mim semana passada e eu estou usando desde então, tá? Eu fui muito elogiada com ele. As pessoas vêm me perguntar, nossa, que perfume gostoso, o que você tá usando, né? E quando eu falo, por ele ser novo, né, muita gente não conhece ainda, mas quando eu falar, o Luna ilumina, a pessoa fica, nossa, eu não conheço, mas é gostoso. Então, assim, é um perfume que super, super rendeu elogios, tá, gente? Gostei muito, muito dele mesmo. E é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Pra quem não é inscrito, se inscreva no canal, deixa o like de vocês, compartilhe com os amigos, que vai me ajudar bastante aqui no canal. Se você tem o Luna Ilumina aí, comentem aqui embaixo, falem pra mim o que vocês acharam. Eu vou adorar saber. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.